Salve, salve, fãs de vôlei do Saque Viagem, assinantes da Vôlei Play, do nosso canal de membros. Mais um conteúdo exclusivo para vocês no top dos tops. Agora, as 10 melhores, maiores da história do voleibol feminino russo. E essa foi difícil, hein, Kaká Bizoc? Tudo certo? Tudo bom, Rafa? Olá a todos. Essa foi, viu, Rafa? Porque a Rússia tem uma história aí antecedente com a União Soviética que eu não vi jogar, né? Mas foi um dos momentos mais significantes da história do voleibol russo. A gente até no final vai fazer aí uma menção honrosa a algumas dessas jogadoras, mas eu acabei me prendendo aquelas que eu vi jogar. Né? Algumas menos, algumas mais de perto, algumas com dor no coração, né? Mas eu acho que a gente chegou aí num top 10 bacana aí das russas. Perfeito, Kaká Bizoc. Então, para começarmos, vamos falar de Helena Plotnikova, oposta, bicampeã europeia 99 e 2001 e prata nos Jogos de Atenas 2004. Kaká, então fale um pouquinho sobre essa jogadora, Helena Plotnikova. Então, já começo com polêmica, né, Rafa? Porque muita Ih, gente vai falar assim. lá vem, manda. Não, porque muita gente vai falar assim, pô, tinha tanta gente, o cara lembrou da Plotnikova, né? A Plotnikova, na minha opinião, foi a jogadora mais técnica que eu vi jogar nas seleções russas, né? Até mais do que algumas ponteiras que a gente também considera técnica. A Plotnikova, ela era saída de rede. Só que ela fazia na seleção russa o papel de passadora, né? Então ela tinha a capacidade de passar melhor do que as companheiras que estavam ao lado dela. Ela tinha uma leitura de bloqueio que poucas vezes eu vi. Ela tinha um saque muito bom e muito regular. E quando ela atacava, dificilmente ela deixava de pontuar. Né? Então era uma jogadora que aparecia menos do que uma Gamova, do que uma Sokolova, porque a função dela ali no time russo, né, nesse período aí, principalmente final dos anos 90 até metade dos anos do começo dos anos 2000, ela tinha uma função que não era para ser tão utilizada quanto as outras, né? Mas ela não era só uma jogadora de composição, ela era uma jogadora completa. Era uma jogadora assim de um nível técnico e de uma eficiência, Rafa, que poucas vezes eu vi. Mas exatamente por fazer um papel de composição, né, ela não aparecia tanto. Então eu acho que muito das pessoas falarem assim, ah, mas quem é essa aí? Eu não vi jogar, eu não sabia, nem sabia que existia. Por isso ela não aparecia tanto. Mas ela era de uma importância absurda para o time da Rússia nesse período. Show de bola, Kaká. Mais do que explicado. Agora vamos para a segunda jogadora, Kaká, que essa Viu, eu... Rafa? Diga, Só, diga. desculpa, antes da gente ir para a segunda, para quem não lembra, entra lá no vídeo, naquele fatídico vídeo Brasil e Rússia semifinal de Atenas, e vê quem estava no saque quando a Rússia empatou os 24 a 24. Ai, Kaká Bizoc, será que alguém vai ter coragem de clicar para ver esse jogo aí? Você que estava lá, eu não me esqueço nunca desse jogo, eu estava assistindo. Mas é isso aí, quem quiser conhecer um pouquinho, então vá lá nesse momento crucial, a jogadora que estava sacando e a primeira da lista do Kaká. Agora a segunda, Kaká, é a Evgenia Artamonova. Essa foi duro. Resumir as conquistas aqui, ó. Tetracampeã europeia, 93, 97, 99, 2001. Três medalhas de prata em Olimpíadas, né? Barcelona 92, Sydney 2000, Atenas 2004. E eu peguei também aqui por clubes, né? Bicampeã da Champions League, ela que tá no Hall da Fama. Então, fale um pouquinho sobre esta ponteira, Kaká, Evgenia E Artamonova. recordista de participações olímpicas também, né? Foi a grande ponteira da Rússia até a chegada da Gamova e da Sokolova, né? E quando chegaram Gamova e Sokolova, ela continuou sendo uma das três grandes ponteiras, né? Então, a Artamonova, eu tive a oportunidade de acompanhar desde as categorias de base,
né? E ela já era uma craque. Ela veio ganhando espaço na seleção russa, desde jovem fazendo parte da seleção adulta, e ela era... Para quem não viu a Artamonova jogar no melhor da forma física, porque ela já chegou em 2004, Rafa, um pouco em declínio, né? Então, o pessoal mais jovem não deve se lembrar da Artamonova no auge da forma. Mas ela era tão técnica quanto a Sokolova, só que com uma capacidade de ataque maior. Ela ia muito alto, ela batia para tudo que era lado, inclusive por cima do bloqueio, né? E ela manteve, enquanto teve saúde, esse desempenho. Então, eu acho que a Artamonova ela é a grande ponteira russa, pelo conjunto dos fundamentos. O Cacá, eu falei das três pratas olímpicas, né? Barcelona 92, Sydney 2000, Atenas 2004. Mas eu acho que, além dessa, você falou da questão de Sydney, de Atenas já em declínio, né? Mas eu acho que não está na lista das medalhas de prata, mas Atlanta 96 ela foi muito bem também, né? Foi uma das Olimpíadas que ela jogou muito. Então, sim, é uma jogadora histórica mesmo da seleção russa, inclusive, como eu vou repetir, né? Está no Hall da Fama. Então, uma jogadora que não tinha como o Kaká Bizok deixar de fora, uma jogadora lendária mesmo aí do voleibol lá da Rússia. Vamos para a próxima, Kaká, algo acrescentado à Artamonova? Não, vambora. Bora. Então vamos seguir aqui, seguindo agora com uma central, que também, assim como nas italianas, não é a questão da central, são raridades, né? Então, centrais são raridades. Então, Elisaveta Tichenko, Kaká, que eu vou falar aqui, ó, tetracampeã europeia também, 93, 97, 99, 2001, e duas pratas olímpicas, Sydney 2000, Atenas 2004, e ela também é tricampeã da Champions. Fala sobre a Tichenko, Kaká. Tá, Tichenko, a exemplo da outra central que foi escolhida, né, nessa relação das 10 mais, ela era, além de bloqueadora, como todas as centrais russas são, uma atacante de primeira qualidade, né? Então, isso faz com que a Tichenko se destaque entre as outras. É uma jogadora que fez parte de várias conquistas e por esse diferencial ofensivo, Rafa, porque ela leva o histórico, o legado, né, de bloqueio das centrais russas, mas ela tinha a capacidade ofensiva muito grande. E foi uma jogadora referência depois que a Ogienko, que a gente vai falar depois, deixou, né? Então, ela tinha uma boa bola para trás, tempo costas, a China, ela atacava muito bem da frente e teve a longevidade dela na seleção russa. Boa, Kaká. Então, tá aí a terceira jogadora da lista das russas, das 10 melhores, Elisaveta Tichenko. Vamos para a quarta jogadora agora, Kaká. Eu vou começar colocando pelas fotos o torcedor brasileiro não tem como não reconhecer, só pelas imagens aí, ó, oposta, Ekaterina Gamova, terror do Brasil, principalmente, Kaká, né, nos mundiais de 2006 e 2010, ela que é bicampeã mundial, 2006-2010, como eu falei anteriormente, bicampeã europeia, 99 e 2001, e duas medalhas de prata em Olimpíadas, Sydney 2000 e Atenas 2004. Gamova, Kaká. Foi a maior, né? 2,02 foi a maior de todas, né? E não só em termos de estatura, né, Rafa? Gamova é um ícone do voleibol mundial. Ela realmente é fora de série, para mim é uma das grandes de todos os tempos, e ela jogou de ponteira, ela jogou de oposta, ela batia também com uma capacidade, que, além dos 2,02 metros, ela tinha um encaixe muito bom, ela tinha habilidade no ataque, ela bloqueava muito bem, né? E a Gamova, eu acho que o que a faz diferente das outras é a capacidade de decisão,
Tá? Em qualquer momento, em qualquer lugar da quadra, se precisasse dela, ela estava pronta para pontuar, né? Com uma capacidade de concentração, de consciência dessa responsabilidade, que poucas vezes eu vi em outras jogadoras. Perfeito, Kaká. Então, Gamova aí, extremamente importante nessas duas medalhas de ouro dos mundiais, ali foi determinante para a Rússia. Vamos agora para a quinta jogadora, Kaká. Eu vou te adiantar que eu acho que essa escolha sua também foi um pouco polêmica, hein? Que aqui nos bastidores, antes da gravação, a Vanessa já me deixou algumas observações para fazer para você, Kaká. Então vamos falar então da levantadora Tatiana Gratieva, que na época que ela jogava, né, jogou ali no mesmo período de Fernanda Venturini, ganhou o prêmio de melhor levantadora do Mundial disputado no Brasil em 94, era tida como musa da época, né? E teve um caso curioso que no Mundial de Clubes de 94, jogado no Liberati, um fã invadiu o ginásio, agarrou a Gratieva e ficou dando mil beijos nela. Então, por que Gratieva? E aí a pergunta da Vanessa. Por que ela e não Startseva, Cacau? Por quê? Explique para a galera e para a Vanessa também. Então, eu sabia que a Gratieva ia ser outra polêmica, né? Eu fiquei em dúvida. A Gratieva, assim, foi uma opção quando eu já estava com as principais escolhidas, né? E aí eu fiquei pensando, a Gratieva, ela... A exemplo da Pitinini, né? Ela... muita gente acha que ela é mais bonita do que jogadora, mas eu acho que a Gratieva fez parte da seleção russa num momento muito difícil, Rafa, muito difícil. E ela segurou a onda, né? Ela foi uma levantadora que precisava ter naquele período, um período de transição, um período em que a Rússia estava saindo do regime comunista, se tornando Rússia, se dissolvendo... A União Soviética, o masculino praticamente teve uma queda gigantesca, né, abissal ali nesse período, e a seleção feminina conseguiu se manter. E eu acho que muito graças à Gratieva, que ela se manteve como titular por um bom tempo. E se a gente for ver o histórico hoje das levantadoras russas, não existe uma continuidade. A Gratieva, com todo o respeito à Startseva, mas a Startseva tem uma história positiva em clubes, mas ela não, na seleção, ela não conseguiu manter a Rússia entre as melhores o tempo todo, né? Ela tem bons e maus momentos. Ela teve boas participações nos títulos mundiais, mas depois ela caiu demais, não foi nem convocada. E a Gratieva não, a Gratieva sempre esteve lá, sempre esteve como titular, por um bom período e num período difícil. Então, por isso eu acabei considerando mais no contexto da história do voleibol russo do que exatamente pelo fato da Gratieva ser espetacular, que está longe de ser, né? Mas era uma levantadora regular, era uma levantadora eficiente, era uma levantadora que não era ousada, não era muito criativa, mas ela era o que a Rússia precisava. Se a gente for voltar no tempo, as levantadoras que vieram antes dela, com exceção da Irina, né, da Kirilova, elas eram jogadoras de botar a bola para o alto. E a Rússia foi o que foi com esse tipo de jogadora. Então, eu acho que a Gratieva, por fazer parte dessa transição e por fazer parte tanto tempo e sempre como titular, acho que merecia esse lugar. Perfeito, Kaká. É a questão das 10 melhores, maiores da história. Então, além da questão técnica, tem também a questão, como você bem disse, né, da relevância e do quanto ela foi importante para esse período, que foi um período muito vitorioso, né? Ela é tricampeã europeia, 93, 97, 2001, campeã da Copa dos Campeões de 1997 e medalha de prata em Sydney 2000, além de ser bicampeã da Champions League, né, em torneio por clubes. Então tá aí, os números mostram a relevância dela, a importância dela para a história do voleibol russo. Então, bem explicado, Kaká, Gratieva na lista. E é isso aí, passamos por ela. Vamos ver se vai ter muita polêmica. Vocês comentem aqui nos nossos vídeos aí, tanto pela Voleplay como pelo canal de membros. Deixem aí as mensagens de vocês, interajam conosco, que é sempre legal. Vamos para a sexta agora, Kaká, que é a
Natalia Goncharova, que inclusive ainda está jogando, né, pela seleção russa, esteve na Olimpíada, nos Jogos Olímpicos de Tóquio 2000, disputado em 2020, disputado em 2021. Então, vamos lá, por que Goncharova entrou na sua lista, Kaká? Porque a Goncharova, para mim, é a responsável pela Rússia se manter entre as equipes de ponta, apesar dos resultados não tão bons nos últimos anos, né? A gente sabe o quanto está sendo difícil para a Rússia se reestruturar, para se manter no nível que sempre esteve, né? A Rússia, nos últimos anos, teve uma queda muito grande de rendimento, de colocações nos principais campeonatos, mas teve uma jogadora que se manteve sempre entre as melhores, dentre as melhores, que foi a Goncharova. A gente não pode negar que se a Rússia existiu nesse período, muito se deve a Goncharova. Uma jogadora oposta, que tem uma dificuldade na passada, né, que a passada dela é trocada, e que mesmo assim ela joga demais, ela é decisiva, ela ataca demais. E não estou falando agora, estou falando de todo o período que ela se manteve como titular. Né? E todo esse período que a Rússia está penando para ficar entre as primeiras. Né? E nem sempre consegue, está indo lá para oitavo, para nono, em todos os torneios. Mas a Goncharova está sempre entre as melhores de todos os torneios que ela disputa. Então, eu acho que não dá para desconsiderar uma jogadora desse nível. E se a gente tirasse a Goncharova do time da Rússia, eu não sei não se ela não ficaria lá para baixo ainda, né? Perfeito, Kaká. Goncharova, bicampeã europeia 2013-2015 e campeã mundial de 2010. E se não fosse ela, como você disse, Kaká, talvez a Rússia nem estivesse figurando mais ali entre as principais, né? Talvez não seja considerada tanto favorita a conquistas atualmente, mas sempre a Rússia é lembrada e principalmente pelo nome da Goncharova, que está segurando a bronca aí, que está vindo uma nova geração, quem sabe ajudando ela, né, se ela jogar mais um pouquinho, possa agora ter um novo cenário. E por ironia é ucraniana, né? É verdade, tem isso também, tem isso. Boa, Kaká. Agora vamos para a segunda central, né? Eu tinha falado da primeira, né, a Tchitchenko, agora a segunda, que inclusive também está no Hall da Fama. Central tricampeã europeia, 97, 99, 2001, e duas medalhas de prata em Olimpíadas, Sydney 2000, Atenas 2004, Valentina Ogienko, Kaká. Então, a Ogienko, ou Ogienko, como alguns preferem, né? Ela foi a primeira grande central, né? Depois da especialização, ela e a Irina Kirillova formavam a dupla espetacular da União Soviética, e ela tinha uma capacidade de ataque impressionante. Ela foi a primeira russa a bater a China, né? Aquela bola por trás, também com um rendimento espetacular. A Ogienko era uma líder, né? Bloqueava demais, muito inteligente, tanto que depois virou assistente técnica da seleção russa. Então, para mim, a Ogienko é uma referência da posição de central na Rússia. Quando começou a especialização, foi ela que deu o primeiro passo, né, rumo à excelência nessa posição, manteve e inovou, porque o voleibol russo, que a gente sabia sempre muito quadradão, que nada, com a Ogienko tinha a bola num pé só no tempo costas, na China, e ela fazia realmente chover na parte ofensiva, que não era um forte tão grande assim das russas por aquela região. Show de bola, Kaká. Então, Valentina Ogienko ou Ogienko, como preferirem. Então, vamos para a próxima, que também é hall da fama, Kaká, que é a Irina Kirillova, campeã mundial 2006. Então, discorra um pouquinho sobre a Kirillova, por que que ela figura aí, ela é a sua oitava jogadora nessa lista do top 10. A Irina Kirillova é tão boa que ela continuou jogando até, se não me engano, os 45 anos, Rafa. Porque todo mundo queria que ela continuasse jogando, jogou inclusive aqui no Brasil. E era uma levantadora conservadora, né? Porque começou a jogar num período em que não se
inovava tanto, e mesmo jogando pela seleção russa, apesar da Irina não ser russa, né, ela é croata, ela conseguiu dar um tempero diferente. E eu acho que a Ogienko foi Ogienko porque ela teve a Irina do lado, né? A Irina sempre enxergou o jogo de uma maneira mais nova, mais renovada. E por isso ela foi grande e por tanto tempo. Eu acho que se tem um nome no levantamento da Rússia que a gente deve nunca esquecer, é a Kirillova. Maravilha, Kaká. Vamos falar então agora da nona jogadora, a próxima atleta russa, Marina Nikulina. Antes de você descrever um pouquinho sobre ela, né, falar um pouquinho sobre ela, levantadora campeã olímpica em Seul 88, medalha de prata em Barcelona 92, campeã mundial em 1990 e bicampeã europeia em 1991, 93, tricampeã da Champions League também. Fale um pouquinho mais sobre ela, Kaká, Marina Nikulina. Marina Nikulina é a mãe da Panchova, do Panchov, casada com o velho Panchov, né, que infelizmente faleceu recentemente. A Nikulina fazia parte de um tempo em que as jogadoras faziam tudo. Então, a gente vê os poucos vídeos que a gente tem acesso, a Nikulina, além de levantando, atacando. Né? Várias vezes a Rússia precisou dela em outras funções, ela estava lá pronta para fazer isso. Foi uma jogadora completa, né? Foi uma líder, ela foi capitã da seleção russa por um bom tempo, e a Nikulina foi assim, de uma geração que antes da Ogienko, faz parte, né, da geração da Ogienko, mas eu vi a Nikulina jogando um pouquinho antes de quando eu vi a Ogienko com outros olhos. E para mim a Nikulina era, né, a russa. Quando se falava da Rússia, eu lembrava da Nikulina. Então está aí a minha homenagem a ela e ao que ela deixou também, né, Rafa? Porque deixar dois levantadores das seleções masculina e feminina não é para qualquer uma, não. Né? Contribuiu bastante para o voleibol, Kaká. Homenagem mais do que merecida, como você falou, né? Infelizmente. Já faleceu, né? Não está mais entre nós, então homenagem mais do que justa aí para Marina Nikulina. E vamos fechar a lista, Kaká. O pessoal deve estar ansioso. Como essa jogadora não entrou ainda? Não é possível que o Kaká Bizzotti vai deixá-la de fora. Não deixou. Então a última aí, Lyubov Sokolova, que tem aqui como conquistas, né? Bicampeã europeia 99 e 2001, bicampeã mundial 2006 e 2010, e duas medalhas de prata em Olimpíadas, Sydney 2000, Atenas 2004, e tem dois títulos de Champions por clubes. Kaká, Sokolova, finaliza aí com a décima da sua lista. A jogadora mais jogueira de todas as russas que eu já vi jogar. Né? Não tem ninguém mais jogueira que a Sokolova, habilidosa, apesar de não ter a saúde que tinha a Artamonova e a Gamova. A Sokolova, não estou falando que ela não tinha saúde, né? Porque seria até uma heresia, mas ela se valia muito mais da habilidade do que todas as outras. Né? Então, por isso, ela teve uma história tão diferenciada no voleibol enquanto jogou. Né? A Sokolova, ela passava, ela assumia uma região maior porque ela sabia que ela ia passar, ela sabia que ela tinha confiança que ia passar nos momentos mais difíceis, e aquilo podia dificultar a ida dela para o ataque, pouco importava. Ela ia passar no meio da quadra e ela pedia a bola na ponta no 24º para decidir o jogo. Né? Então, a Sokolova, eu acho que principalmente por essa característica, a característica da jogueira. Né? Ninguém na Rússia foi tão Sokolova assim na arte de jogar o voleibol da maneira que desce. Quando a gente fala jogueira, não é um demérito, né, Rafa? É saber jogar. É saber jogar, mesmo precisando jogar feio, porque eu sei jogar bonito. Né? Então eu sei que eu vou fazer o que precisa. E a Sokolova era isso. O jogueiro, eu acho que é muito virtude, né, Kaká? Porque, assim, tá tudo dando certo, vou continuar fazendo aquilo. Não está dando, qual solução eu vou encontrar? E a jogadora jogueira, o atleta jogueira, é aquele que consegue encontrar soluções nas maiores adversidades. E
certamente a Sokolova está inserida entre as jogadoras, atletas com essa característica. Fechamos as 10, Cacá. Eu tenho ainda mais duas coisas. As menções honrosas e depois das menções honrosas eu te falo qual que é a última coisa para a gente finalizar o nosso papo. Então, menções honrosas para Ludmila Buldakova, das décadas de 50, 60 e 70, 3 mundiais e 3 europeus. Ina Riscal, décadas de 60 e 70, jogou 4 Jogos Olímpicos e ganhou 4 medalhas. Alguns acham a Ina Riscal a maior jogadora russa de todos os tempos, Rafa. Infelizmente, eu não vi jogar, não posso afirmar. Mas tá aí, menção honrosa para ela, para não passar batido. E as últimas duas, né, que jogaram na década de 60 e 70, Rosa Salikova e Nina Smoleva, né? Acho que é isso assim que a gente conclui. E para finalizar, Cacá, assim como teve a questão por que Gratieva e não Startseva, chegou aqui no meu ponto, não posso finalizar lá, eu preciso te perguntar isso. Por que Kosheleva e Godina ficaram fora? Então, porque eu acho que elas não são... para a posição que elas jogavam, elas não são completas. Fizeram parte da minha relação inicial. A Kosheleva, ela teve um período curto de excelência. Quando ela veio para o Brasil, ela era ainda nova e ela já não era mais a jogadora de nível que se podia esperar dela. E a Godina, eu vi jogar. A Godina, Rafa, tinha momentos que ela parecia uma jogadora de quinta categoria, né? Ela era uma boa jogadora, mas ela tinha um repertório de ataque muito limitado. Aí o pessoal vai falar assim, pô, mas ela era titular? Era, mas era limitada, né? Não era uma jogadora como essas outras atacantes aí que eu relacionei. Existe uma diferença muito grande entre elas, que estão relacionadas, e a Godina. E a Kosheleva exatamente por isso. Se a gente pegar o período de excelência da Kosheleva, é muito curto em relação a de todas essas que estão relacionadas. Você tá mudo. Repetindo, então. Perfeito, Cacá. Se algum assinante tinha dúvida, tá a explicação do Cacá e tá a explicação para também aqui, produção. Tá explicado agora o porquê que as duas não figuraram. Muito obrigado por mais uma participação, Cacá, por mais uma dobradinha, mais uma parceria que fizemos aqui para os nossos assinantes da Volley Play do canal de membros. Daqui a pouco, a qualquer instante, mais conteúdos para vocês. Muito obrigado, Cacá. Até uma próxima. Valeu, Rafa. Valeu, gente.